Desenhar, mas a vez aqui do jeito é 5 polícia. Bom, vamos lá para mais uma patrulha aí. Hoje estamos com a polícia da Itália, pessoal. Estamos com esse pejozinho bacana, ó. Polícia. Cara, esqueci o nome desse carro aqui, não tem dizendo, mas pejozinho bonitinho, mano. Bacana, né, cara? Bom, pessoal, já vai deixando aquele like aí, tá? Compartilha o vídeo, se inscreve no canal. Quem puder também se tornar membro aí, cara. Menos de R$ 5 por mês aí, você já pode estar contribuindo, ajudando o canal, beleza? Bom, vamos nessa, cara. Tá, vamos lá pra uma perseguição, mano. Tem um veículo policial roubado aí, cara. Onde é isso, cara? Deixa eu marcar aqui no mapa. Nó, ferrou, velho. Vai pegar freeway, velho. Putz. Ligar bitonas. Beijozinho. Primeira polícia italiana aqui, né, cara? Nossa, um indivíduo passou ali do outro lado, velho. Não tem lugar pra gente voltar, ferrou, mano. Vou ter que dar o balão aqui em cima, cara. Tem que dar o balão aqui por cima, mano. Bom, pessoal, tô com várias viaturas bacanas aí da Itália. A gente trazer aí pra nossa série. Bem bacana, cara. Vocês vão gostar aí. Pera, volta, volta, volta. O indivíduo tá voltando, mano. Simbora, cara. Pega essa avenida aqui, ó. Vamos andar de frente. A aeronave tá na cola ali, né? Nossa, alta velocidade aí, a gente tá sem visual ainda do indivíduo, mano. Eu não lembro de já ter trazido aqui outra viatura Peugeot, velho. Renault já, Peugeot, não lembro. Caramba, tá dando umas travadinhas chatas. Tem outra viatura aqui no apoio. Nossa, velho, o indivíduo tinha conseguido despistar as viaturas, mano. Tentar acertar o pneu aí. O cara roubou uma viatura, um Alfa Romeo aí, velho. Inclusive essa viatura que tá atrás é outra Alfa Romeo igual, ó. Viatura bem mais rápida, velho. Deixa ela tentar fazer a manobra pit aí. Meu Deus do céu. É, melhor não. Oh, mano, nossa. Já era, hein? Bateu, bateu. Vai, maluco, desce, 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 desce. Perdeu, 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 vai pro chão. Nossa, CPF cancelado, mano. Olha o estado da viatura, velho. Maluco deu PT pro... Não, PT não, né, velho? Dá pra consertar ainda. Estragou a frente toda da viatura aí, velho. É, mano, CPF cancelado. Já começamos bem, mano. Uma perseguição aí. Eu tomei um tiro, mas pegou no colete, cara. Assistance required in downtown Vinewood.
Bom, solicitei já o IML aqui, né, cara? Esse Alfa Romeo é muito bacana, cara. Aguarda que vai ter patrulha com ele, hein? Carabinieri, polícia italiana, hein? Ah, deixa eu acionar o guincho logo, né, que eu esqueci. Olha, apareceu mais opções aqui, cara. Colocar... Olha, atualizou, mano. Tem mais coisas aqui. Agora dá pra colocar cones, velho. Caraca, velho. Vocês viram com o banho que passou aí, mano? Caminhão do bombeiro e duas ambulâncias aí. Essa região aqui tá agitada, hein, velho. Acabou de rolar essa perseguição nossa aí, vem com o tiroteio, agora passou esse comboio médico aí, né? Beleza, o IML vai sair aqui, veículo recuperado aí, vambora, manos. Deixa eu consertar minha viatura que tá acabada, cara. Ó, um carrinho igual o nosso aí, só que dos bombeiros, velho. Aguarda que também vai ter vídeo com eles, hein. Vigília del Foco. Bombeiros italiano. É, ainda bem que mudei o PT na viatura, né, cara. Destruí a frente ali, mas... pelo menos foi recuperado o indivíduo, o CPF cancelado, né, que tentou prender aí. Teve que revidar, né, cara. Legítima defesa aí. Bom, vambora, pessoal. Peugeotzinho só tá sujo, cara. Pronto. We've got a possible 211 in Palato Bay. Noobs. Hey, man. Bom, pessoal, eu procurei uma sirene italiana, como sempre eu faço, né, velho? Eu troco as viaturas, eu tento trazer tudo que eu consigo encontrar, né, véio? Sirenes originais. Dessa vez eu só não mudei o uniforme, né? Mas eu achei uma sirene italiana, mas não curti muito não, velho. Eu vou procurar ver se eu acho outra, velho. Só tem a bitonal, velho. Ó... Só tem a bitonal. Aqui é a sirene original. Eu vou procurar se tem outro, mano. Se não tiver, a gente vai ficar usando essa mesmo, né? Fazer o quê? Vamos descer aqui, velho. Opa! Tá. Acidente de trânsito, pessoal. Vamos encostar lá. Vou aproveitar e vou dar uma olhada melhor aí. Parece que o modzinho deu uma atualizada, velho. Apareceu umas funções a mais que não tinha. Nossa, mano, no beco, como é que os caras conseguiram bater o carro aqui? Nossa, mano. Para a viatura aqui. Tá, deixa eu dar uma olhada. Parece que tem opções de cone. Não. Ah, mudou de novo o menu, cara. Não era esse o menu, velho. Sacanagem, velho. Putz, mano. Tem uma vítima fatal aqui. Caramba, mano. Será que você caiu aí de cima, mano? Nossa, que porrada, velho. Tá, a vítima tá em óbito aí, né, velho. Assistance required in West Vinewood. Que porrada, velho.
tá, aguardar só a perícia aqui no local mesmo, pessoal. Infelizmente não tem nada pra gente fazer aí, né, cara? Só manter a segurança mesmo. Deixei a viatura ali no começo do beco, né? Sinalizando que a ocorrência é aqui. Ali, ó, tá chegando o IML. Deixa eu ficar esperto aqui, deixa eu vir aqui pra trás, mano. Vai que ele me atropela. Ó, tá ficando de noite aí. Vai dar pra gente visualizar melhor as luzes da viatura aí, velho. Muito bonita, cara. Vai, mano, deixa eu já. Nossa, que delicadeza, né, cara? Solicitar logo o guincho. Tow truck, assistance required in West Vinewood. Ó, chegou rápido, hein? Beleza, pessoal. Infelizmente aí, vítima fatal, né? Volta aí pro nosso patrulhamento. Os caras deram uma volta, né? Pra variar. Bom, vamos nessa, velho. Citizens report an ambulance requested in Hawick. Não, ocorrência médica. Report units respond code 3. Putz, lá em Vinewood Hills, cara. Vamos atender, vai. Roubo em andamento, né, mano? Aquele carro vermelho tá bom de guinchar, né, velho? Sorte dele que vem tá com ocorrência aí. Deixa eu marcar aqui no mapa pra saber mais ou menos a região aqui, beleza. Simbora, pessoal. Roubo em andamento aí. Vamos de bitonas. Na verdade, vou desligar, mano. Essa bitona é muito alta, cara. O indivíduo vai notar a nossa presença de longe, velho. Olha isso, mano. Nossa. Arranhou bacana nossa viatura. Bom, estamos chegando aí no QTH, pessoal. Polícia italiana. Mais um país novo aqui, hein? Pra nossa série de polícia estrangeira. Não esquece de sentar o dedo no like aí, hein? Eu continuo trazendo novos tipos de viatura, né, velho? De outros países também. Deixa eu desmarcar aqui que eu já sei onde é. Nossa, rouba a residência, mano. Vai, mina, solta. Nossa. Mais um CPF cancelado, mano. Hoje é o dia, hein? Deixa eu recolher logo a pistola aqui. Solicitar o resgate, velho. Needing backup! Attention all units, we've got an ambulance requested. Chegando apoio aí, ó. Vinewood Hills. Units respond code 3. Cara, essa viatura tá linda, mano. Don't worry, buddy. Bom, primeiro deixa chegar o resgate aí, né, velho? Eu não sei se foi CPF cancelado, né, cara? Ela tá baleada aí. Sumiu? Que ótimo, hein? A defunta fugiu, mano. Pô, é essa, velho. Enfim. Não tem mais nada pra gente fazer aqui no local, né, pessoal? A defunta sumiu aí. Vambora. Bom, ela tava ameaçando a refém ali, né? A vítima. Eu tive que efetuar disparo aí, né? Antes que ela puxasse o gatilho aí.
Enfim, vamos nessa, velho. We have an Bimoisville. Units respond code 2. Get down! A ambulância capotou, cara. Capotou não, mano. Bateu, velho. Meu Deus, velho. Cruz vermelha italiana. Nossa, velho. O pessoal tá chapado hoje, Bob. Sair daqui. Dá um rolezinho aqui por aqui, velho. Citizens report, units respond code 3. Bom, mais um roubo, pessoal. Mais um roubo em andamento. Cara, essa região aqui tá com índice alto de roubo, hein? Vamos encostar lá, velho. Deixa eu marcar aqui mais pra cá, beleza. Vamos ver se vai ser mais um CPF cancelado, né, cara? A gente tenta prender, mas... Se o suspeito não colabora, né, mano? Aí é azar dele, velho. Tá, vamos em código 2 mesmo. Beijozinho. Bonito, velho. Pra mim só faltou um LEDzinho atrás, né, cara? Já aqui na frente, ó, tem na lateral e aqui na grade, né?